de Vitória da Conquista, Encruzilhada, Encruzilhada, Vitória da Conquista, Robson. Igreja, Assembleia de Deus em Abelhas, Salém Reforma. Bar do Francilino. Agente de Saúde, Rosália. Cíntia Modas. Nossa amiga aí, Darliane. Salão do Priguidão. Comercial Megapoint, nosso amigo Alex Lima. Quer arriscar sua sorte? Se você tem um bom palpite, falar com o Rogério do Jogo do Bicho. Shows e música com Leonardo Senna. Olha a massa, mole! Encerramos mais um vídeo com essa frase. Leia a Bíblia.